Oi, gente! Olá, pessoal! Tudo bom com vocês? Será que já temos alguém aqui esperando o nosso ao vivo da sexta-feira, gente? Pois é! Agora o nosso ao vivo vai ser todas as sexta-feira. Quando eu não puder vir e quando vocês também não puderem virem, é só me avisar, né? Que fortalece a amizade. Com certeza também eu vou avisar quando eu não puder vir, tá bom? Então, tomara que já tenha gente aqui, gente. Já temos algumas pessoas aqui. 38 pessoas online. Super obrigada pelo carinho de cada uma de vocês. Os Hobbies da Adel tá aqui. Rosemary Tômio tá aqui. A Andriane Santos. Shirley Vital. Alexandra Perdona. Super beijo, gente, para vocês. E quem puder me ajudar, quem puder colocar o link desse videozinho, que vai ser bem simples, lá na fanpage de vocês, lá no Facebook de vocês, super agradeço, tá bom? Ateliê Samara, beijo. Viviane Bortolozzi, beijo. Josiane Santos, beijo. Gente, hoje é um dia grande, né? Hoje é a Sexta-feira Santa, Sexta-feira da Paixão, e aqui nos Estados Unidos não é feriado. Poucos cantos são feriado. Hoje não foi feriado para o meu marido, então eu pouquinho que eu me atrasei, mas estou aqui na horinha marcada, né? 91 pessoas online, super obrigada pelo carinho de cada uma de vocês. Gente, lembra que eu ensinei para vocês a fazer a florzinha com os dois círculos? Cada círculo tem a medida de 8 centímetros, certo? Isso aqui, ó, tá todo riscado já. Isso aqui é o meu molde que eu sempre tenho aqui. Então, eu faço um círculo para fazer as demais florzinhas. E hoje vamos precisar, ó, desse molde, 8 centímetros, o diâmetro, 8 centímetros. E eu tenho aqui esse molde de duas folhinhas. Super bacana. Quem lembra da florzinha que fizemos, gente? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Quem lembra dessa florzinha que fizemos apenas com dois círculos? E depois, ó, o que que fizemos com o círculo? Eu vou mostrar para vocês a infinita possibilidade, infinitas criações que podemos fazer com o círculo. Olha só, fizemos esse aqui, né, que fomos colar na bola de isopor. Eram de quatro em quatro florzinha, de quatro em quatro círculos. Quem lembra? Rosemary está dizendo que lembra. Marília Nobre, G, gosto muito dos seus vídeos. Super obrigada, minha linda. Irani Santos, boa noite, boa noite. Veri Navarro, olá, hermosa. Saludo desde México. Olá, México. Saludos a todos. Suzete. Iba, eu sou ali, viu, Suzete? Pertinho da Paraíba. Rio Grande do Norte, juntinho com a Paraíba. Então, olha só. Quando eu tenho, eu vou baixar aqui para a gente ser bem rapidinha, que hoje o marido estava lavando a calçada. Não sei que invenção foi essa de hoje ele lavar a calçada. Mas aqui, eu sei que vocês vão dizer, ah, tá gastando água lavando a calçada. Mas não é bem lavar, é um negócio que a gente passa lá, um jato, e eu tenho que ficar com Bianca, né? Ó, eu tenho um feltro aqui cor-de-rosa. Então, com a caneta comum, eu faço a marcação. Eu sempre vou fazer a marcação, sabe de quanto? 8 centímetros, o círculo. E eu sempre, para cada florzinha dessa, eu vou precisar de dois círculos. É importante lembrar você que eu preciso sempre ter uma tesoura para tudo. Uma tesoura para tecido, uma tesoura para feltro, uma tesoura para papel. Então, essa minha aqui do cabo azul, ela tá separada só para feltro. Então, como eu fiz o riscado com a caneta, eu vou cortar por dentro, porque aí eu tiro o riscado da caneta. Eu poderia usar a caneta fantasminha. Claro que eu posso, né? Sendo que ela tem um custo no mercado, e talvez essa caneta que usamos no dia a dia seja funcional também. Funciona também se você tiver cuidado, não deixar nenhum riscado aqui no seu feltro, certo? Então vai funcionar. O riscado vai ser todo descartado. Eu quero fazer a florzinha novamente com vocês, porque eu vou fazer um negócio bem bacana, gente. Tá muito lindo. Peraí, deixa eu cortar aqui. Já deveria estar com isso aqui cortado, mas meu Deus. Quem é mãe aí, levanta o dedo. Meu Jesus, gente, é corrido.
Desde as 7 horas da manhã que eu tô na batalha com Bianca, mas graças a Deus ela é super comportada, ó. Eu tenho dois círculos, cor de rosa, e agora eu vou cortar as duas folhas no feltro verde. Eu preferi que esse feltro fosse um verde mais claro, porém eu não encontrei ele mais claro aqui nos Estados Unidos. Então eu comprei esse feltro verde de cor escura. Risquei, vou cortar e vou descartar. Certo? Vou descartar a parte que tá arriscada. Aí eu vou falar para vocês aqui um negócio bem bacana que às vezes fica o um pedacinho da caneta, um riscadinho no feltro. Aí como é que podemos se livrar? Deixa eu baixar aqui o som. Senão vai ficar apitando aqui. Olha só. Às vezes, quando fica o riscadinho da caneta, aí a gente corta assim, ó. Deixa eu colocar aqui. Aí você corta assim, ó. Tira só aquela partezinha, sabe? Eu não trabalho muito com feltro, mas eu estou extremamente apaixonada e vocês já sabem o porquê, né? Que agora eu sou mamãe e o feltro me traz mil possibilidades. Então, o que vamos fazer hoje é isso aqui, ó. É o porta-guardanapo, sendo que aqui é uma toalhinha, tá? Eu não tenho guardanapo. Isso aqui tudo será para a festa de Bianca, de 1 ano. E eu tô fazendo 140 desse aqui. O guardanapo já tá lá no Brasil. Não, eu não tinha condições de costurar todos os guardanapos, porque eu não tinha nem como levar. Então, depois que eu tenho aqui os dois círculos, deixa eu guardar aqui e já vou me organizando, né? Eu gosto muito nessas folhas de passar a costura. Lembra que eu passo sempre a costurinha? Hoje eu não vou passar com vocês porque a vida tá corrida, amiga. A vida tá corrida demais. Bichinho, eu não conto a vocês. Pense numa vida corrida. Então, eu sempre passo a costura, mas é opcional. Se você quiser, você passa. Se não quiser, não passa. Aí eu venho aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês novamente como é que fazemos a florzinha. Seguro aqui, passei a cola no meio, né? Fiz um pastelzinho. A cola quente aqui, bem no meio. Aí eu dobro uma partezinha. Passo mais cola, bem pouco, gente, e dobro a outra partezinha. Aqui eu tenho que segurar pelo menos 10 segundos, tá? Porque a cola quente, ela é maravilhosa, mas se você não segurar, ela não gruda, ela desgruda rapidamente. Então, ó, cola quente no meio. Aí eu tava pensando, né? Caraca, eu vou fazer 140 porta guardanapo e porta guardanapo, né? Que isso aqui é um porta guardanapo que vamos fazer, certo? E eu pensei assim, meu Deus, já pensou se eu morasse aí no Brasil, se eu tivesse trabalhando por encomenda, que eu poderia cobrar a minha cliente, ou então tentar em alguma parceria com uma pessoa que organiza a festa, ó, tá vendo que eu já tenho duas, aí eu vou colar aqui uma na outra. Termino já de contar a história para você. Ó, coloco aqui, aqui, e fecho assim, uma na outra. Gente, sempre eu vou ter que segurar, certo? 5 segundos, 10 segundos. Sempre eu vou ter que segurar, sempre, sempre, sempre. Ok? Ó, aqui ela tá um riscadinho. Que bom que tá um riscadinho. Que aí eu já mostro pra vocês como é que eu retiro. Tá vendo aqui? Porque você não pode deixar a caneta aqui. Aí, ó, grudou. Agora eu venho aqui na minha folha, faço o terenzinho aqui e coloco a florzinha aqui. Certo? Gente, isso aqui, olha. Aí eu vou mostrar para vocês os bocados de terens que eu fiz com esse negocinho aqui, né? Com círculo. Gente, o que fizemos com círculo? Ó, botei aqui. Agora eu vou precisar de uma tira de feltro. Eu escolhi o cor-de-rosa porque aí eu só compro duas cores. Eu não preciso comprar várias cores. É bom lembrar que para eu fazer essa argolinha do meu porta-guardanapo, eu preciso de um feltro mais durinho, não sabe? Existe ele de espessuras diferentes. Então, se você tiver aí na sua cidade, melhor. Se não tiver, tudo bem.
Então, aqui de largura, eu tenho, deixa eu medir aqui para vocês quanto é que eu tenho. Eu tenho 2,5 centímetros. E de comprimento, eu tenho 15 centímetros. Então, eu faço a argolinha. Gente, é até vergonhoso eu fazer um passo a passo desse. Mas o artesanato. Desculpa, gente, eu tô gripada de novo. Pois é, eu tô gripada de novo. O artesanato é criação. Onde podemos criar? Onde podemos inovar o meu artesanato? O que eu posso fazer de funcional, de rápido para vender e com isso eu ter um lucro bacana? Então, ó, colinha aqui também e colo o trenzinho. Certo? Se você fizer, se você colocar uma pérolazinha aqui no meio, se você fizer qualquer outra coisa, deixa eu colocar assim para que vocês vejam bem o quanto ficou bacana. Terminou. Aí, deixa eu mostrar aqui, ó. Com o circulozinho, né? Aqui, ó. O que eu fiz. Eu tenho essa cestinha, certo? Aí, eu coloco quatro florzinhas aqui. Ficou lindo, não ficou? Lindo ou não tá lindo, gente? Quatro florzinhas aqui. Então, esse será um dos mimos da mesa. Quem gostou? Sim ou não, eu quero que vocês escrevam aí e eu volto já para ler vocês. E eu tenho esse outro aqui, ó. Dois terens diferentes já. Um, dois. E tenho o terceiro, que é o que eu mais amo de paixão. Olha só. Então, gente, se eu tenho um círculo. E ele me possibilita ter vários produtos, o que eu quero mais da vida? Quem não consegue fazer um círculo? Todo mundo consegue, né? Quem, ó, então, com o círculo eu fiz esse, eu fiz esse. Então, não tem desculpa, Gê, tá caro o artesanato, eu não tenho condições de comprar material, não tenho condições de trabalhar. E aí, onde é que eu posso vender isso, né? Que eu estava conversando com vocês. Então, se eu entrar em contato com o pessoal da minha cidade, da sua cidade, que trabalha com festa, com buffet também, com certeza, eles vão querer comprar. Porque eu posso cobrar, ó, em uma dessa aqui, eu posso cobrar R$ 2, R$ 3. Porque a cliente, o buffet, vão comprar em quantidade, certo? Então, se eu preciso fazer 140 peças, que é o meu caso, eu vou precisar o quê? Me ajudem aí nas contas, que vocês sabem que eu não sou muito boa. Eu vou precisar de 248 círculos. Então, amiga, é feltro, tesoura, cola quente e uma cadeirinha para sentar, nada mais. Com certeza é um produto bom de venda. Com certeza você vai conseguir vender e bem. Eu acho que produtos em quantidade traz um lucro melhor, porque eu já compro aquela peça grande e vou retalhar, vou transformar em dinheiro. Eu acredito que sim. Vocês também acreditam? Fernanda Silva, vou fazer também para a festa da minha filha Alice. Olha só. Que máximo, né? Fernanda, e quando nós somos a mamãe, que nós começamos a fazer, que é o meu caso aqui, eu sempre lembrando, né? Muitas vezes, olha só, a Luciane Kelly, gente, tá aqui, ela é lá de Mossoró, ela foi no batizado de Bianca, super obrigado, já tá na minha lista, ela que vai no aniversário de Bianca também, ela, o esposo, os filhos. Às vezes nós mamães temos tanta coisa para fazer do aniversário que a gente termina contratando um artesão para nos ajudar também. Eu tô louca. Eu já contratei, já entrei em contato com alguém de Mossoró que trabalha com feltro. Já encomendei outro tipo de florzinha com feltro. Eu quero usar muito feltro na festa da minha filha porque ele enche. Ele é aquela coisa assim que é armada, ele traz vida, traz. Eu não sei, eu sinto o feltro diferente do tecido. Marília Nobre. Oi, Giane, manda um alô para meu esposo, Micael. Oi, Micael. Também gosto muito do seu canal e amo os Estados Unidos. Que bom. Suzete Lira.
Fiz 40 toalhas bordadas à mão para um casamento. Suzete, tem o seu valor, não tem? Quando a cliente depois manda a foto assim, olha só o sucesso das suas toalhas que foram. Gente, é muito lindo. É muito lindo. Luciana, que ela está fazendo? Falando, Gê, depois cria alguma coisa para menino. Ó, esse aqui já pode ser para menino. Você não coloca uma florzinha, mas digamos que, deixa eu ver aqui. Digamos que o tema da festa é carrinhos. Aí você faz um molde, você faz um formato de carrinho. Tem tantas coisas, né? Aqueles dois balões também, que agora tá super na moda, de balões. Aí tudo com feltro para fazer em formato fica melhor. Jojo, vai ser aqui no Brasil, Gê? Sim, a festa de Bianca será no Brasil, será lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Vera Guimarães está aqui, beijo, minha linda. Ivani Jesus, muito obrigada pela sua simplicidade. Olhe, Ivani, eu amo artesanato, amo artesanato. E quando eu fazia para vender, eu trabalhei com vendas com artesanato por 6 anos. Eu vendia muito, eu vendi muito. Tinha dia que eu ia 3 vezes no correio. E teve uma hora assim que eu, meu Deus, não dá mais para mim. Porque eu vendia tanto que, uau! Mas eu fazia com que, eu pensei assim, gente, eu sou uma indústria. Eu preciso ser produtiva. Se eu fizer uma bolsa, apenas uma bolsa, em um único dia, talvez eu nem venda aquela bolsa. Mas se eu fizer 5 ou 10 necessaire em um dia, em uma tarde, é possível que eu venda 5 ou 6 necessaire. Porque eu tô falando de quantidade, eu estou falando de variedade, eu estou falando de preço competitivo. Eu posso colocar um preço melhor se o produto é mais rápido, é mais fácil de confeccionar. Olha só, a Elane Ferreira está aqui. Beijo, minha linda. Nanunes, oi linda, sou de Sorocaba, super beijo para Sorocaba. Gente, olha só, e se você encontrar uma cestinha, um vasinho e colocar as florzinhas? Gente, coisa de aniversário é uma coisa assim que, se a mamãe puder encontrar tudo personalizado, com certeza ela vai querer. Com certeza, ó. Olha só que lindo. Eu tô apaixonada. Por mim eu confeccionaria tudo, mas não dá para levar na mala. Fernanda Silva, posso colocar uma maçã ao invés da flor? Com certeza, com certeza. E a fruta, dá para você fazer várias frutas, né? Assim, com feltro. A maçã é maravilhosa para fazer com feltro. Com certeza, sim. As meninas aqui amam um beijo, né? Nora, manda beijo para Salvador. Salvador, beijo grande para vocês. Gente, ó, fica lindo ou não fica? Isso aqui até, por exemplo, assim, deixa eu ver. Gente, vamos aproveitar o nosso tempo, né? Aonde mais eu posso vender esse terenzinho aqui? Diga aí, eu quero ver se vocês vão adivinhar aonde eu posso vender. Eu vou colocar aqui no meu ombro. Onde mais eu posso vender esse terem, gente? Eliane Ferreira, Gê, você é muito especial, é uma luz em nossa vida. Eu super agradeço o carinho. Quero que você me diga, Eliane, aonde eu posso vender esse porta tudo, porta toalha, porta guardanapo. Quero que vocês me digam aonde podemos vender. Josi Viana, menorzinho podemos fazer broche, ótimo. Podemos fazer tiara também. Olha, hoje eu tô de tiara, né? Eu já tô menininha. Embi fez infantil, a Deide falou. Zenaira tá dizendo que não entende meu idioma, que pena, eu tô falando em português. Rosires, faço esse porta guardanapo com fita de cetim para prender cortinas. Olha só, talvez dê para fazer para prender cortina também, porque deixa eu ver aqui, ah, eu não tenho outro. Antes de você colar, o que é que você coloca? Velcro. Aí dá para fazer e prender cortina. Rosemary, comunhão, casamento. Isso mesmo, dá para fazer. E eu vou lembrar a vocês aonde ficaria aí lindo isso. Não tem ninguém aí de menor? Jure para mim que não tem ninguém de menor. Dá até para vocês venderem, gente, uma toalhinha linda, maravilhosa para os motéis da cidade, porque, ó. Fica todo bonito lá no banheiro. Eles querem detalhes
e para os hotéis da cidade também. Agora, o que você deve lembrar é que o hotel, o MOTEL, não vai saber que você trabalha com artesanato, mas você sabe que você tem um produto que pode interessar a ele. Então, você tem um produto bem feito, você tem um produto bem elaborado e diferente. O que é que você faz? Entra em contato e mostra o seu produto. Então, amiga, isso aqui casa bem. Rosimeira, eu tô vermelha, tô com vergonha. Mas tem que se virar, né, gente? Olha só, a Rosimeira tá rindo aqui que eu falei de motel. Pois é, gente, quem que. Né, quem, né, não. Aí, ó, dá pro motel, dá para o hotel, dá para até o buffet infantil, buffet de casamento, dá para muita coisa. Gente, as possibilidades são infinitas. Os lugares para você vender esse terreno aqui também são infinitos. Hernan Nunes, faço menor no tic-tac para fivelinha. Super criativo, fica ótimo também. Acho que eu vou até fazer. Olha, Roseris Borges está dizendo que gostou da dica. Pois é, gente, pois é. Eu tenho que ter um produto. Muitas vezes eu tenho um produto lindo, maravilhoso, bem elaborado, bem costurado, mas eu não sei onde vender. O que me adianta? Nada. Não adianta nada. Às vezes eu vou ali naquela Elocep e eu fico, nossa, que bolsa linda. Aí eu vou aqui por curiosidade, né? Vou ver quantas bolsas essa mulher vendeu na vida. Não vendeu nenhuma. Não nenhuma. Aí eu olho o preço da bolsa e ela tá custando R$ 280. Gente, é caro. Mas eu não tenho R$ 280 para pagar agora numa bolsa. Então, se eu, como artesã, se eu puder pensar como cliente, eu vou ter vendas. E eu acho que nós, artesãs, nós mulheres, nos sentimos produtivas quando as vendas acontecem. Patrícia Helena dizendo: Gê, adoro suas aulas, seu jeitinho de explicar. Super obrigada, minha flor. Deite cravo. Gê, você teria ideias com TNT? Porque cansei de saquinhos. Vamos pensar com TNT, né? O que podemos fazer com TNT? Daí eu vou anotar. Eu nem tenho papel aqui para anotar, mas eu vou lembrar de fazer alguma coisa com TNT. Olha só, Rosângela, trabalho muito legais, parabéns, muito obrigada. Gente, é isso. Só isso, 20 minutinhos de ao vivo. Mas é verão, aliás, é primavera ainda, eu e o maridão estamos lá fora. Vou até fazer um ao vivozinho lá fora. Quem puder entrar lá no meu Facebook, pessoal, vai ter um ao vivozinho, que eu tô com a pequena lá fora. As meninas da vizinha vão ficar brincando agora na calçada, e eu quero que Bianca fique interagindo com a vizinhança, né? E eu também preciso interagir com a vizinhança. Pauliana Gomes, é o que eu sempre digo: o trabalho da pesquisa de material compensa no volume de vendas. Pois é, com certeza, com certeza. Marília Nobre, exatamente, já devemos nos colocar como o consumidor. Com certeza, às vezes eu quero fazer um produto de R$ 500, uma coxa linda, maravilhosa. Eu amo patchwork, eu amo. Mas eu não tenho condições de comprar agora uma coxa de R$ 800, R$ 500, eu não tenho. Então é isso. Marília, qual é o seu Facebook? É G Pereira. Pode entrar lá, gente. Eu sempre estou postando foto de Bianca, sempre estou postando foto do nosso dia a dia. Rosângela, adorei a dica do motel. Ai, meu Deus do céu, mulher, você lembrou que eu falei isso novamente? Pois é, gente, porque olha, cabe na toalhinha do banheiro, dá certo na toalhinha do banheiro. Esse aqui é até uma toalhinha, dá certo no guardanapo. Gente, eu sou tímida. Eu sou tímida. Júlia Ramos, quanto tempo ela tem? Bianca tá com 10 meses, já tá pertinho de completar 11. Gente, eu vou embora. Beijo, beijo, beijo grande para vocês. Não esqueçam, ó, possibilidades para criar, possibilidades para crescer e principalmente possibilidades para vender, porque o seu artesanato é da sua casa para o mundo, para o mundo. Beijo, beijo, beijo e fiquem com Deus. Tchau!
Beijo, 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 beijo. Beijo, Luciane Kelly. Beijo, Josi Viviane. Beijo, Ariana Grazielli. Beijo, Gisele Mizugai. Beijo, Marília Nobre. Beijo, Josi Viana. Beijo, Rosemary Tômio. Beijo, beijo para todo mundo, gente. Beijo, fui.